que é muito pequenininho. É mesmo, é? Olha essa bolsa, Cristiano, tá? Tá atrapalhando na gravação. Ai, de meme, já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Eu gosto da câmera, o microfone pra mim é tudo.
Christmas party. It's time to celebrate. Come join us and delight in the magical gifts of Christmas. I'm torcendo pra durar bastante. Thank you.
ブルート! あれ、チップとデールじゃないか。なあ、ミッキー。ほっほっほ。二人ともありがとう。じゃあ、くるみ割り人形で割ってみよう。気をつけて。何？びっくりした。どこだったの？クリスマスマスマス。レクス、デブンダー。まだ準備できてないよ。